contava que a praia tá cheia. E a Luninha nunca viu o mar. Arruma a roupinha dela aqui, filha. Cadê? Aqui, baixa só um pouquinho. E está de biquíni, gente. Olha a cara dela, olha a cara dela. Ela tá aqui já impressionada com a areia. Gente, tá lotada. Olha lá, Luna. Tá cheio de gente na praia. Olha a Luna olhando aquela água. Eu vou entrar. Caraca, vamos? Ela nem sabe do que se trata, tadinha. Nunca veio. É a primeira vez. Primeira vez. Olha lá, Luninha. Olha lá, filha. Eu ia parar aqui agora pra filmar ela descendo na areia, mas ela tá com medo. Olha a Alice! Gente, a gente veio na praia agora e o sol tá bem fraquinho, né? Já mais de 5 horas. Ela tá chorando? Gente, a Luna tá chorando, gente, na praia. E eu tô aqui, doida pra dar um mergulho, mas ela tá morrendo de medo. Vem cá, Luninha. Mas ela tá como morrendo de sono. Não sei se é por isso também. As crianças tá lá. Gente, eu tô com medo. Ela tá com medo, pessoal. Né? Normal, né? Eu nunca vim aqui. Eu tô achando estranho. Vamos brincar? Vamos? Vamos brincar? Vai lá. Ela tá assustada com as irmãs dentro da água. Mama. Ah, o cachorrinho, olha, olha. Viu? É de mentirinha. Ah, tá. Gente, a Luna não curtiu praia. A Luna não curtiu praia, crianças. É, tá com medo, não quis. Elas acharam um pedaço de prancha. A Alicia vai surfar. Cássia.
Gente, agora a Isabela achou outro pedaço da prancha aí, ó. Aqui é a prancha, gente. Eu vou surfar também. É de lá pra cá, Cássia. É de lá pra cá. É. Ah lá, você tem que pegar a sua prancha pra você surfar. Alícia, pega! Meu Deus! A Alícia tá com medo da... Ali! Pega ali! Olha lá! Aqui um dente, ó. Quem perdeu esse dente aí? Foi você que perdeu esse dente. Foi quem? O monstro. Monstro? Será que foi o tubarão, Alícia? Será que foi um tubarão? Eu acho que foi um tubarão, hein, gente? Que perdeu esse dente aí, hein? Será que foi um jacaré? Não? Vai lá surfar, vai. É, corre, minha filha. Menina. Vai lá surfar. Te ensino, peraí. Olha, gente, pipa, eles botam assim, ó, uma atrás da outra para poder vender. Legal, né? Olha, gente, que pôr do sol bonito. Tá difícil vir embora agora, que a Alícia não quer ir embora de jeito nenhum. Mas já tá esfriando. E a gente vai agora, gente. Vou encerrar esse vídeo aqui com esse pôr do sol lindo e maravilhoso. Olha... Acabei de encontrar ali, gente, duas seguidoras. Muito legal, né? A pessoa reconhece a gente. Foi bem legal. Muito legal, gente. Olha o pôr do sol.
E o céu hoje está lindo também aqui. Estava até falando com as meninas. E a gente veio no ótimo horário, né, Jefferson? Bem que mesmo. Foi assim, às 5, né, que a gente chegou aqui mais ou menos. Já não tinha aquele sol quentão, assim. E tá todo mundo aqui fresquinho, indo embora. As meninas já estão ali na frente. E agora a gente vai pra casa. Nesse dia de diversão, né, minha filha? Não, não, minha filha, não! Ainda bem que tem um chuveirão ali. Tem, é pra fila danada. Não, até que a fila tá melhor do que a hora que a gente começou, que a gente chegou. Ah, tava cheio.